Hello! 2026 começou, novo ano, nova energia, bem. Ai, de novo não. Aí lascou, de novo não. O ano nem começou e já tá dando problema. Ai, tu não vem me incomodar agora. Também tu passa o ano inteiro sem seguro ou proteção, até eu ia pedir férias no lugar dele. Ah, pronto, né? Faz a proteção da Auto Forte, meu bem. Esse depois eu faço sempre dá ruim. Tu mesmo sabe como é que é. 2026 começa melhor com o Auto Forte, hein?